Olá, começamos mais um Correio Petropolitano na TV. Hoje é segunda-feira, 11 de dezembro. E você vai ver a seguir. Policiais civis e militares prendem acusado de matar homem em situação de rua no mês de novembro, no centro de Petrópolis. Petrópolis registra 9 ocorrências por conta da chuva do último sábado. Caminhão tomba na BR-040 na altura de Três Rios. Segurança presente de Petrópolis prende homens por briga próximo à rodoviária do centro. Decoração natalina no centro de Petrópolis é vandalizada. Agora, no Correio Petropolitano na TV. Uma ação conjunta entre as polícias militar e civil prendeu um homem acusado de homicídio no centro de Petrópolis. Ele foi responsável pela morte de um homem que vivia em situação de rua no final de novembro. Na tarde desse domingo, em Itaipava, policiais militares abordaram um homem que carregava uma faca. Ele foi encaminhado à delegacia de polícia e lá confessou ter sido o autor de um homicídio que aconteceu no dia 28 de novembro, no centro de Petrópolis. Na ocasião, uma pessoa em situação de rua foi esfaqueada após uma discussão por causa de um celular. Após um trabalho de investigação dos policiais civis da 105ª Delegacia de Polícia, que já estava em andamento desde a prática do homicídio, foi possível confirmar o principal suspeito. Os policiais civis pediram a prisão preventiva do acusado e o mandado de prisão deferido pelo Poder Judiciário. Gabriel Fachola, de volta ao estúdio. Obrigada, Gabriel, pelas informações. Na manhã desta segunda-feira, um caminhão capotou na BR-040, no quilômetro 34, na altura de Três Rios. Por conta do acidente, a via foi interditada e ficou em meia pista no sentido Juiz de Fora. O acidente foi registrado por volta das 10 horas da manhã, no quilômetro 34 da BR-040, no sentido Juiz de Fora. Por conta do acidente, a via precisou ser interditada em meia pista. O capotamento foi registrado logo após o bairro de Alberto Torres. De acordo com a Concera, a concessionária que opera o trecho, os motoristas devem redobrar a atenção no quilômetro 34, por conta das vias escorregadias e para evitar novos acidentes. A via foi totalmente liberada às 2 horas da tarde. As 4 vítimas do caminhão foram atendidas pela Concer no local com ferimentos leves. A Prefeitura de Petrópolis informou que a parte da decoração natalina no centro de Petrópolis foi vandalizada. A repórter Rafaela Cordeiro tem as informações. Equipes da Prefeitura de Petrópolis encontraram a decoração do Natal Imperial vandalizada no centro histórico da cidade. De acordo com o governo municipal, só na Avenida Queller, 18 árvores tiveram a iluminação danificada. O vandalismo foi descoberto neste fim de semana, durante uma vistoria que foi realizada pela empresa responsável pelo serviço. A Prefeitura informou que os reparos já começaram a ser feitos para que a iluminação nestes locais volte a funcionar. Além disso, a Secretaria de Segurança, Serviços e Ordem Pública informou que vistorias são realizadas diariamente para que esses reparos sejam feitos quando há necessidade. A programação do Natal Imperial em Petrópolis vai até o dia 7 de janeiro de 2024. Rafaela Cordeiro, de volta ao estúdio. As secretarias de saúde estadual e municipal confirmaram na última quinta-feira uma paciente do Rio de Janeiro que foi diagnosticada com dengue tipo 4. Esse tipo de doença não era registrado na cidade desde 2018. Quem tem as informações é o repórter Richard Stoltzenburg. De acordo com a Secretaria Municipal de Saúde do Rio de Janeiro, a linhagem tipo 4 é menos agressiva que a tipo 3. No entanto, existe uma preocupação porque, como o vírus não circula há 5 anos no município, a população não criou ali anticorpos, então, contra essa linhagem do vírus da dengue. A paciente, ela tem 45 anos e começou a ter os sintomas no dia 26 de novembro.
ela segue sendo acompanhada, então, pela equipe de Subsecretaria de Vigilância em Saúde. Além disso, as amostras foram confirmadas, então, pelo Laboratório Central de Saúde Pública. De acordo com o Ministério da Saúde, os casos de dengue até outubro deste ano já superaram todos os casos registrados em 2022, o que também acende aí uma preocupação com o vírus da dengue. Vale lembrar que na última quinta-feira, o Ministério da Saúde também abriu uma consulta pública para a incorporação da vacina contra a dengue no Sistema Único de Saúde, o SUS. Richard Stoltzenburg, de volta ao estúdio. Obrigada, Richard. A Defesa Civil de Petrópolis registrou 9 ocorrências por conta da chuva da madrugada do último sábado. Uma delas interditou a rua Nicarágua, no bairro Quitandinha. Em Petrópolis, os maiores acumulados pluviométricos em 24 horas foram registrados nas localidades do Independência, com 145 milímetros, São Sebastião, com 130,6 milímetros e Taquara, com 128,6 milímetros. Ao todo, 9 ocorrências foram registradas por conta da chuva. Na rua Nicarágua, no Quitandinha, um deslizamento de terra atingiu a via e interditou a passagem. Por conta do deslizamento, 3 casas foram interditadas pela Defesa Civil. A barreira, segundo o órgão, só pode ser retirada depois que a chuva parar, devido à instabilidade do solo. Apesar da interdição da via, ninguém ficou ferido e a operação dos ônibus no local não foi afetada. Ao todo, foram 9 ocorrências registradas na cidade. 4 deslizamentos que não atingiram imóveis, 2 quedas de árvore que atingiram telhados nas localidades Itaipava e São Sebastião, 1 ocorrência de deslizamento que atingiu imóvel na Mozela e 1 avaliação de risco de blocos rochosos na localidade de Correias. A previsão de chuva permanece em Petrópolis para terça-feira, com mínima de 13 e máxima de 25 graus. Em casos de emergência, a recomendação é acionar a Defesa Civil pelo telefone 199 ou o Corpo de Bombeiros pelo telefone 193. Agentes do Segurança Presente de Petrópolis prenderam 2 homens que vivem em situação de rua durante uma briga nas proximidades do terminal rodoviário Imperatriz Leopoldina, no centro, na tarde de sábado. Por volta das 2h30 da tarde, a equipe do Segurança Presente, que atua na área, foi informada por populares sobre uma briga entre os 2 homens na rua Doutor Porciúncula, ao lado da rodoviária. Os agentes chegaram ao local no momento em que o homem, de 34 anos, deferia golpes no adversário de 43 anos. Usando um saca-rolhas. Ao ser abordado, o agressor, que tinha um ferimento na boca, alegou também ter sido agredido com uma pedrada pelo adversário. Os 2 foram atendidos na UPA do centro e levados para a 105ª Delegacia de Polícia, onde o caso foi registrado como lesão corporal. O levantamento da ficha de antecedentes criminais aponta que o homem, de 43 anos, já tinha passagens por furto e roubo. E você vai ver depois do intervalo. Segurança Presente de São Gonçalo encontra idosos de Petrópolis que estavam desaparecidos. Reforço da Bivalente contra a Covid-19 para maiores de 60 anos e imunocomprometidos acima de 12 anos começou nesta segunda-feira. Vacina desenvolvida pelo Instituto Butantan promete combater o Zika vírus em gestantes. Empresa brasileira de alta tecnologia de defesa anuncia novo contrato com a aeronáutica. Estado do Rio passa aos municípios primeira parcela da segunda fase da compensação por perdas de ICMS. Pelo 5º ano consecutivo, Werner Tecidos recebe certificação que garante o crescimento sustentável e responsabilidade social. O Correio Petropolitano na TV volta em instantes. Jornalismo de direita. É jornalismo direito. Correio Petropolitano. Tudo que seu jornal não deveria ter deixado de ser. Todos os dias, em uma banca perto de você. Enquanto você pensa que poderia ganhar igual aos homens, a Alerj faz. As leis que você precisa, a Alerj faz.
Baixe o aplicativo da Alerje e conheça seus direitos. Para ter mais qualidade de vida, conte com a maior rede de academias de Petrópolis. Aqui na Corpe, com uma mensalidade, você utiliza todas as unidades. Centro, Bingen, Itamaraty e Itaipava. Com planos a partir de R$ 89,00, e a academia oferece ambientes modernos para você cuidar da sua saúde com segurança. Os espaços contam com dezenas de aparelhos de musculação, diversos equipamentos para aeróbico e funcional. Além, é claro, de profissionais qualificados e uma extensa grade de aulas coletivas, que inclui dança, bike, jump, wolf fit, step fit, entre outras. Nossas estruturas são equipadas com salas de musculação e aulas coletivas, salas de avaliação física e nutricional, vestiários e estacionamentos amplos. Venha nos fazer uma visita e surpreenda-se! Rio de Janeiro, atração o ano inteiro. Tem descanso, tem folia, noite e dia, alegria, sol e praia, diversão. No prato ou copo, a festa, o bar, museu ou bloco. Show, cultura, história, gravado na memória e no seu coração. Rio de Janeiro, vem se apaixonar. Rio de Janeiro, vem se apaixonar. Cidades, maravilhas, campo, mata, serra e trilha, em estado de emoção. Tem o Rio de Janeiro que você já ama. E o Rio que ainda vai conquistar você. Apaixone-se pelo Rio. Rio de Janeiro, vem se apaixonar. Rio de Janeiro, vem se apaixonar. Governo do Estado do Rio de Janeiro. Um bom jornal tem que ser direto. Tem que ser direito. Não ser de esquerda ou de direita. Mas direito. É ter coragem de informar a verdade e não impor a sua verdade. É respeitar a inteligência do leitor e vontade do eleitor. Correio da Manhã, um jornal que há 122 anos tem a coragem de ser direto e direito. Em uma banca perto de você. Na última sexta-feira, agentes do Segurança Presente de São Gonçalo, cidade da região metropolitana do Rio, encontraram um casal de idosos de Petrópolis que estava desaparecido desde a última quinta-feira. Quem tem as informações é a repórter Rafaela Cordeiro. De acordo com a família dos idosos, os dois sofrem de Alzheimer e teriam pego o carro escondido, sem avisar a ninguém qual seria o destino. Os dois moram na rua Luiz Pellegrini, em Cascatinha, e estavam desaparecidos desde quinta-feira de manhã. Parentes publicaram o desaparecimento dos dois nas redes sociais e, por conta dessa publicação, chegaram a receber uma ligação informando que os dois haviam sido sequestrados e pedindo uma recompensa de R$ 5.000. Após esse telefonema, a família levou a situação para policiais do Segurança Presente e deram a placa do veículo e também mostraram fotos do casal. O carro foi encontrado estacionado na Avenida Presidente Kennedy, no bairro Zé Garoto, e o casal foi encaminhado até a base do programa São Gonçalo Presente. Os dois foram entregues à família em segurança. Rafaela Cordeiro, de volta ao estúdio. Obrigada, Rafa. Começou nesta segunda-feira a vacinação de reforço com a bivalente contra o Covid-19. De acordo com o governo municipal de Petrópolis, as doses estão disponíveis em todos os postos de imunização do município para pessoas com 60 anos ou mais e imunocomprometidos acima de 12 anos, que tenham recebido a última dose da vacina há mais de 6 meses. De acordo com a Prefeitura de Petrópolis, o reforço da vacinação contra a Covid-19 está disponível em todos os postos de vacinação do município. Segundo a Divisão de Imunização, não se trata de um novo esquema vacinal, mas é importante aumentar a proteção deste grupo para as variantes Ômicron com a dose de reforço. De acordo com a nota técnica da Secretaria de Vigilância em Saúde e Ambiente, embora não se tenha um padrão de sazonalidade definido para a Covid-19, observa-se que a mobilidade da população, aliada à alta transmissibilidade do vírus, pode causar um aumento de casos e ondas em vários períodos do ano.
Segundo a divisão de imunização, o público-alvo vai receber doses da Pfizer bivalente. Também foi informado que, a partir de 2024, a vacinação de rotina contra a Covid-19 será incluída no calendário nacional de vacinação para as crianças na faixa etária de 6 meses a menores de 5 anos. O governo do estado do Rio de Janeiro, por meio da Secretaria de Fazenda, repassou aos municípios esta semana o montante de R$ 202 milhões relativos à compensação antecipada pelas frustrações de receita do ICMS de combustíveis, energia elétrica e telecomunicações. Ao todo, o Rio será compensado em dezembro com o valor de R$ 1,6 bilhão. A compensação foi resultado de um diálogo com o governo federal iniciado no ano passado com mediação do STF. E até o fim deste mês, a Secretaria de Fazenda vai transferir para os municípios a segunda parcela da compensação antecipada de 2024. E para 2025, a garantia a ser compensada é de R$ 807 milhões, totalizando ao final de 3 anos, R$ 3,6 bilhões destinados para o Rio de Janeiro. E para o governo, essa antecipação vai tornar possível reforçar os cofres dos municípios, transferindo mais de R$ 400 milhões. E somando com os valores da primeira fase da compensação, mais de R$ 700 milhões serão repassados às prefeituras fluminenses apenas este ano. Essa é uma quantia significativa que visa ajudar a recuperação dos impactos das mudanças na tributação do ICMS, ocorrida em julho de 2022. Os valores que cada cidade tem direito a receber pode ser consultada no Portal da Transparência Fiscal, no site www.fazenda.rj.gov.br/transparência. Ana Beatriz Tomás, de volta ao estúdio. Obrigada, Ana Bia. Policiais civis da 19ª Delegacia de Polícia, na Tijuca, no Rio de Janeiro, prenderam um homem acusado de apropriação indébita. Ele foi capturado na região da Posse, em Petrópolis, após monitoramento do setor de inteligência. Segundo os agentes, o criminoso possui 16 anotações criminais por furto de veículo, estelionato envolvendo veículo, receptação e apropriação indébita de veículo, entre outros. Uma empresa brasileira de alta tecnologia de defesa assinou um novo contrato com o Parque de Material de Eletrônica da Aeronáutica, no Rio de Janeiro. O escopo do projeto inclui o suporte técnico, manutenção e reparo dos radares de vigilância do espaço aéreo brasileiro. A partir desse acordo, a empresa dará continuidade ao fornecimento dos serviços para todos os radares do projeto Sumaré 4, produzidos tanto pela Omnisys quanto pela Thales, em operação no Sistema de Controle do Espaço Aéreo Brasileiro. A Omnisys provê serviços de reparo, suporte técnico e treinamento para os radares de controle do espaço aéreo do CICEAB, desde sua fundação em 1997, como explica Álvaro Cucolo, gerente de contas da Thales Omnisys. Ao longo do tempo, dada a importância do suporte técnico aos equipamentos, a Omnisys desenvolveu uma capacidade local completa e totalmente alinhada às necessidades do PAM-RJ. Essa alta capacidade desenvolvida e em constante evolução reforça o compromisso da Omnisys em contribuir com a base industrial de defesa brasileira. O contrato inclui serviços relativos a cerca de 120 radares de vigilância do espaço aéreo, englobando aplicações civis, militares, radares secundários monopulso, radares primários de controle de área terminal e radares primários de vigilância em rota banda L. Tal atividade abrange os radares dos principais aeroportos nacionais, entre eles os 5 mais movimentados do país: Congonhas, Guarulhos, Brasília, Galeão e Santos Dumont. A Werner Tecidos de Petrópolis recebeu no dia 7 de novembro o selo ouro da Associação Brasileira do Varejo Têxtil. Essa certificação abrange boas práticas do setor desde a produção até o processo final, com destaque para sustentabilidade e ética institucional. Em 2019, a Werner Tecidos buscou pela primeira vez a certificação da Associação Brasileira do Varejo Têxtil. Já em 2020, a auditoria foi realizada com base no novo regulamento da ABVTEX, que estabeleceu as categorias ouro, prata e bronze, e desde então, a Werner é ouro. Para garantir o selo, as empresas passam por um rigoroso processo de auditoria. Na fábrica, foram verificadas condições de trabalho dos colaboradores, saúde e segurança do trabalho, resposta à emergência, transparência, práticas de gestão, meio ambiente, formalização e documentação. A certificação BVTEC significa que a fábrica, a Werner, ela
tem as suas boas práticas, que ela está engajada nesse processo de melhoria. Significa, e ser selo ouro significa que a gente está no mais alto nível de exigência, que é muito importante para o mercado e muito importante também porque conversa com os valores da Werner. Embora atue com a produção têxtil, a Werner considera importante obter o selo do programa ABVTEX. Isso porque a iniciativa é uma forma de manter o alto padrão da fábrica nos sentidos sociais e ambientais. Atualmente, a Werner é membro da Associação Brasileira de Indústria Têxtil e Confecção, a ABIT. A presidente da Werner afirma que, com reconhecimento, a fábrica ratifica o seu completo alinhamento com as marcas que exigem responsabilidade socioambiental dos fornecedores de produtos de moda. O selo não apenas atesta as condições de trabalho dignas dos colaboradores, mas também demonstra um compromisso com o desenvolvimento sustentável, tanto ambiental quanto social. A certificação da ABVTEX é importante para a Werner e para os seus colaboradores, porque isso ratifica o compromisso que a Werner tem com as boas práticas, com uma cadeia responsável, com a sustentabilidade. Então, é muito importante você fazer parte de uma cadeia certificada, porque é isso que a gente quer ser. A Werner não quer ser uma ilha na indústria da moda, né? Ela quer ser mais uma empresa que faz bem, faz direito, quer fazer melhor. Então, a certificação é extremamente relevante, não só para a gente, mas como para toda a cadeia. Com mais de 400 funcionários, a fábrica Werner está localizada há 119 anos em Petrópolis. Ela opera com retorção, tecelagem, tinturaria, estamparia e acabamento. São mais de 350 tipos de tecidos em um mix plural de fibras, texturas e construções. O Instituto Butantan está desenvolvendo uma vacina contra o Zika vírus, focada em proteger gestantes e prevenir a microcefalia em bebês. Os estudos iniciais mostram que a fórmula gera anticorpos neutralizantes e os testes de segurança começarão em agosto de 2024. O repórter Gabriel Fachola tem as informações. Utilizando tecnologia com vírus inativado, considerada segura para grávidas, o projeto iniciado em 2015 busca criar uma vacina inteiramente desenvolvida no Brasil. Apesar da melhora na situação da Zika, os pesquisadores enfrentam o desafio de conduzir testes de eficácia quando o vírus está em circulação. A vacina promete não apenas benefícios de saúde, mas também um impacto econômico positivo, considerando os custos associados ao tratamento da microcefalia. O Instituto destaca o potencial impacto econômico da vacina contra o Zika vírus, não apenas em termos de saúde, mas também financeiramente. O tratamento mínimo de uma criança com microcefalia custa R$ 493 por mês e uma unidade de saúde especializada nesse atendimento tem um custo anual estimado de R$ 872 mil. A crise sanitária de 2015 e 2016 relacionadas ao Zika vírus gerou um custo com mais de R$ 4 bilhões para a saúde pública no Brasil. Além disso, estimativas da ONU indicam que o impacto na América Latina pode ter chegado a US$ 18 bilhões. A vacina do Instituto Butantan visa não apenas proteger gestantes e bebês, mas também trazer benefícios significativos para a saúde pública e para a economia. Gabriel Fachola, de volta ao estúdio. Obrigada, Gabriel. E você vai ver depois do intervalo. Junta Comercial registrou a abertura de 5.709 negócios no Rio de Janeiro. Após decisão judicial, a rodoviária do Bingen passa a ser administrada pela Prefeitura de Petrópolis. Mesa Brasil Sesc realiza a entrega dos alimentos arrecadados no Rock the Mountain. Colônia de férias Virgem Sese está com as inscrições abertas. Sisu vai passar a ter apenas uma edição a partir de 2024. O Correio Petropolitano na TV volta já. Enquanto você imagina que poderia rolar desconto na conta de luz, a Alerj faz. As leis que você precisa, a Alerj faz. Baixe o aplicativo da Alerj e conheça seus direitos. Um bom jornal tem que ser direto, tem que ser direito. Não ser de esquerda ou de direita, mas direito. É ter coragem de informar a verdade e não impor a sua verdade. É respeitar a inteligência do leitor e vontade do eleitor.
Correio da Manhã, um jornal que há 122 anos tem a coragem de ser direto e direito. Em uma banca perto de você. Para ter mais qualidade de vida, conte com a maior rede de academias de Petrópolis. Aqui na Corper, com uma mensalidade, você utiliza todas as unidades. Centro, Bingen, Itamaraty e Itaipaba. Com planos a partir de R$ 89,00, e a academia oferece ambientes modernos para você cuidar da sua saúde com segurança. Os espaços contam com dezenas de aparelhos de musculação, diversos equipamentos para aeróbico e funcional. Além, é claro, de profissionais qualificados e uma extensa grade de aulas coletivas, que inclui dança, bike, jump, wolf fit, step fit, entre outras. Nossas estruturas são equipadas com salas de musculação e aulas coletivas, salas de avaliação física e nutricional, vestiários e estacionamentos amplos. Venha nos fazer uma visita e surpreenda-se! Enquanto você acha que alguma coisa deveria ser feita contra o racismo, a Alerj faz. As leis que você precisa, a Alerj faz. Baixe o aplicativo da Alerj e conheça seus direitos. Não é jornalismo de direita, é jornalismo direito. Correio Petropolitano. Tudo que seu jornal não deveria ter deixado de ser. Todos os dias, em uma banca perto de você. Rio de Janeiro, atração o ano inteiro. Tem descanso, tem folia. Noite e dia, alegria. Sol e praia, diversão. No prato ou copo, a festa, o bar, museu ou do Estado do Rio de Janeiro. A Junta Comercial do Estado do Rio de Janeiro registrou em novembro a abertura de 5.709 novos negócios em território fluminense. O total de empresas abertas no Estado em 2023 ultrapassa 66.500. Do total, 5.184 se referem à constituição de novas empresas e também estão incluídas 444 aberturas de filiais e 81 inscrições de transferências. Só de janeiro a novembro deste ano foram abertas 66.669 empresas no Rio de Janeiro. Para o Estado, a abertura de empresas é uma das mais relevantes fatores que impulsionam o crescimento econômico do Estado, pois são novas oportunidades de negócios que fortalecem a economia, além de gerarem mais ofertas de bens e serviços, novos postos de trabalho e mais renda para a população. E entre as principais atividades das novas empresas estão os setores de serviços combinados com a área de escritório e apoio administrativo, a atividade médica ambulatorial e o comércio varejista de artigos de vestuário e acessórios. O intuito é manter, em 2023, a marca registrada nos últimos anos até aumentá-la. Para isso, a Sérgio trabalha continuamente na simplificação do sistema e desburocratização dos processos para facilitar cada vez mais a vida do empreendedor fluminense. Ana Beatriz Tomás, de volta ao estúdio. Obrigada, Ana. O Mesa Brasil, Sesc RJ, realizou a entrega dos alimentos que foram arrecadados durante os fins de semana do Festival Rock de Monte em Petrópolis. No total foram arrecadadas 15 toneladas de alimentos. Em mais uma ação solidária, o Mesa Brasil, que é o programa de combate à fome e ao desperdício do Sesc RJ, entregou 15 toneladas de alimentos arrecadados durante a última edição do Rock the Mountain em Petrópolis. A ação aconteceu no Horto Mercado, em Itaipava. A parceria entre a organização do evento e o Sesc RJ foi intermediada pelo Sicomércio Petrópolis. O papel do embaixador do Mesa, que eu tenho a honra e o prazer de poder fazer aqui em Petrópolis, na nossa região como um todo,
é fazer essa interligação entre eventos, pessoas que queiram doar e as entidades que precisam. As doações foram feitas àqueles que se encontram em situação de vulnerabilidade. Criado em 2000, o Mesa Brasil Sesc RJ atua como uma ponte entre quem pode doar e quem precisa receber. Atualmente, o programa recebe alimentos não perecíveis e in natura de parceiros e os reverte para mais de 1.300 instituições que atendem pessoas em situação de vulnerabilidade. A gente faz a conexão do Mesa com as entidades, com quem quer doar, com quem está fazendo os eventos e quer fazer as doações. E do outro lado, a gente pega as instituições locais que passam por um crivo, né, do próprio Mesa Brasil, se essa instituição é filantrópica, a quantidade de pessoas que ela atende, como ela faz esse trabalho. E aí a gente faz essa conexão que vocês estão podendo ver aqui hoje. Essa entrega que está acontecendo a 28 instituições de Petrópolis, através dos nossos caminhões do Mesa, todas as doações que foram feitas pelas pessoas que participaram desse evento muito bacana que aconteceu aqui em Petrópolis, o Rock the Mountain. O sistema de seleção unificada vai passar a ter apenas uma edição por ano a partir de 2024. O programa seleciona estudantes para vagas em universidades públicas de todo o país com base na nota do Exame Nacional do Ensino Médio. De acordo com o Ministério da Educação, ainda nesta semana vai ser publicado o edital do SISU do próximo ano, que deve trazer mais detalhes sobre a mudança. Criado em 2009 e implementado em 2010, o sistema de seleção unificada é realizado tradicionalmente duas vezes por ano, selecionando estudantes para vagas no ensino superior, tanto no primeiro quanto no segundo semestre de cada ano. A partir de 2024, no entanto, deverá ser feito apenas um processo seletivo por ano. Durante o processo de inscrição, os candidatos podem escolher até dois cursos. E diariamente, a nota de corte desses cursos é atualizada com base nos candidatos inscritos para o curso. Além disso, esses cursos podem ser alterados até o último dia de inscrição. A edição do início do ano é a que conta com maior participação de instituições e também a que tem a maior oferta de vagas. Na primeira edição de 2023, foram ofertadas 226.399 vagas de 6.402 cursos de graduação em 128 instituições federais, estaduais ou municipais de ensino, sendo 63 universidades federais. Já a segunda edição de 2023 disponibilizou 51.277 vagas em 1.666 cursos de graduação de 65 instituições de educação superior. Em Petrópolis, a colônia de férias Firjan SES está com as inscrições abertas e se prepara para receber crianças durante o recesso escolar. Entre os dias 15 e 26 de janeiro de 2024, será oferecida uma programação repleta de brincadeiras, oficinas, atividades esportivas e muito mais. E nesta edição, as atividades serão realizadas no período da tarde, das 13 às 17 horas. E com mais de 20 anos de experiência e atuação em 16 localidades do estado do Rio de Janeiro, a colônia de férias Firjan SES atende, em geral, mais de 2 mil participantes por ano. O diferencial da colônia de férias Firjan SES está na programação, pois conta com turmas divididas por faixa etária para criança entre 4 e 14 anos, o que garante dinâmica e atenção nas atividades. Os participantes desfrutarão da infraestrutura dos Centros de Promoção de Saúde Firjan SES, supervisionados por uma equipe de profissionais qualificados. A programação inclui oficina de saúde, alimentação saudável, dança, diversas modalidades esportivas, jogos corporativos, torneios esportivos, gincanas e outras atividades para garantir muita energia e diversão. As inscrições estão abertas até o dia 12 de janeiro e podem ser feitas em formato online pelo WhatsApp DDD 21 99925 0363 ou na Avenida Firjan SES, ou na unidade Firjan SES, que fica na Avenida Barão do Rio Branco, no bairro Retiro, aqui em Petrópolis. Ana Beatriz Tomás, de volta ao estúdio. Obrigada, Ana. Vamos agora à previsão do tempo para esta terça-feira. Nesta terça-feira, em Nova Friburgo, chove a qualquer hora do dia. Os ventos no município serão fracos e a temperatura mínima vai passar por declínio, marcando 12 graus. Já a máxima passa por ligeira elevação, marcando 25 graus.
Em Teresópolis, a temperatura se mantém estável, mas ainda assim existe possibilidade de chuva. A intensidade dos ventos no município será fraca e os termômetros devem marcar mínima de 12 e máxima de 23 graus. Em Petrópolis também há probabilidade de chuva, principalmente para os períodos da tarde e noite. Os ventos no município serão fracos e a temperatura vai variar entre mínima de 13 e máxima de 25 graus. Em Paraíba do Sul, o dia será de pancadas de chuva isolada. Os ventos serão fracos e a temperatura se mantém estável, variando entre mínima de 17 e máxima de 29 graus. Em Patidão Férias, os ventos nesta terça-feira serão moderados durante o período da tarde, chove no município e os termômetros devem marcar mínima de 15 e máxima de 27 graus. Em Três Rios, a previsão também é de chuva para esta terça-feira. O dia será de céu com muitas nuvens e temperatura estável. Os ventos serão de intensidade fraca e os termômetros vão variar entre mínima de 19 e máxima de 30 graus. O Instituto Nacional de Meteorologia divulgou ainda, nesta segunda-feira, às 10 horas da manhã, um alerta de chuvas intensas com grau de severidade em perigo. O aviso cobre uma pequena parte de São Paulo, Belo Horizonte, também cobre Juiz de Fora e o Rio de Janeiro. Todas as nossas cidades de cobertura estão sob o aviso. Por isso, é importante lembrar que, em caso de emergência, a população deve entrar em contato com o Corpo de Bombeiros por meio do telefone 193 ou com a Defesa Civil pelo número 199. Vamos agora às últimas notícias. A decisão é do desembargador André Marques, da 4ª Câmara de Direito Público do Tribunal de Justiça do Estado do Rio de Janeiro, e foi anunciada nesta segunda-feira pela Prefeitura. De acordo com o documento, a empresa Sociedade Nacional de Apoio Rodoviário e Turístico LTDA, a Sinarte, não apresentou requisitos necessários que corroborassem para a renovação da concessão e anulou o termo aditivo que prorrogava o contrato por mais 5 anos. Em maio deste ano, uma comissão parlamentar de inquérito foi instaurada na Câmara de Petrópolis para apurar o contrato da Sinarte. A CPI foi montada pelos vereadores Léo França, Mauro Peralta e Gil Magno. O contrato entre o município e a Sinarte foi assinado em 2003 e teria um prazo máximo de 15 anos. Nesta segunda-feira, a CPTrans informou que vai realizar uma auditoria para identificar possíveis irregularidades no contrato da empresa. O primeiro termo aditivo prorrogou o período por mais 5 anos e foi assinado em 2007. O segundo termo aditivo foi assinado em 2020 e aumentaria a concessão em mais 5 anos. Ou seja, a empresa atuaria na rodoviária até o dia 29 de abril de 2028. No entanto, o documento do TJRJ apontou que o termo aditivo assinado apresentou diversas irregularidades. Com a anulação, a administração da rodoviária Bingen passa a ser de responsabilidade da Prefeitura de Petrópolis. Para ficar ainda mais informado, basta acessar o nosso site tvc16.com ou o Facebook TV Correio da Manhã, o Instagram Correio Petropolitano e o nosso YouTube TV Correio da Manhã. Além disso, você pode mandar denúncias e sugestões de reportagens para o e-mail tvccorreiodamanha@gmail.com ou para o nosso WhatsApp de DDD 24 99839 8384. Amanhã a gente está de volta com muita informação e as principais notícias de Petrópolis, Nova Friburgo, Patidão Alferes, Três Rios, Teresópolis e Paraíba do Sul, que só o Correio Petropolitano na TV traz para você. Uma boa noite.